pessoal, tudo bem com vocês? No vídeo de hoje a gente vai dar uma volta aqui nesse mato aqui, ó. Sim, né, Benjamin? E a gente vai ver o que... A gente vai ver tudo que a gente vê de estranho, de diferente no mato, vai. Tô vendo uma garrafa. Vamos lá. Primeira coisa, tem essa árvore aqui, tem essas sujeiras aqui também. E eu vi uma garrafa de água. Tem gente que colocou fogo nas folhas, mas isso representa um grande perigo. Cachorro. Tem um cachorro lá no meio, lá. Vamos descer lá pra gente ver. Não, por aí não. Vamos dar a volta, Mabi. Vamos dar a volta, vem. Olha, vamos ver o que a gente consegue. Olha que coisa estranha aqui, ó. Credo. Olha aqui. O que é isso aqui? Caiu da árvore aí, né, ó. Eu não sei o que é isso. Vamos lá ver, vamos descer. Mais fogo aqui, ó. Colocaram mais fogo. E como eu falei, isso representa um grande perigo. Porque se pega fogo nessas árvores aqui, ó, ninguém vai conseguir apagar. Olha o cachorro, gente. O cachorro também tá no meio do mato. Aí tem uns lixos aqui também. Mais flores. Um pezinho de limão, ó, que bonitinho. Esse aqui é um limão, ó. Limoeiro. Aí tem babosa também, é uma planta. Pneu, ó. Isso aqui, gente, é em frente à nossa casa, viu? É esse terreno aqui em frente à nossa casa. Será que vai fazer mal a gente ir lá perto da fogueira? Da fumaça? Você quer ir lá, Mabi? Ó, tá escrito não jogue lixo, mas tem muito lixo aqui no meio. A pessoa não joga lixo nesse copo. Ah, então, aqui tem um saco. Ai, meu Deus. O Benjamin. Nossa, aqui tem muito cachorro gritando, né? Deixa a bolsa aqui, vamos até ali só. Aí eu mostro. Vai levar a bolsa? Não, não vou pra lá não, eu tô com medo. Vai escurecer rapidinho, também tem muito pernilongo. Vamos só mostrar aqui pro pessoal, ó. Que aqui... Nossa, gente. Se você gostar de vídeo assim, deixa muito like, se inscreve no nosso canal, né, Maria? Pra gente poder gravar aqui e mostrar pra vocês. Né? Ó, eu vou descer lá. Não, Mabi. Você. Eu vou descer a bolsa e vou descer. Não, gente, vamos descer sem coragem. Eu já tá aqui. Ai, meu Deus. Eu não tô louco. Tá bom. O Benjamin tá rindo. Vai, Madrinha. Aí tô indo. A Bia não deixa eu ir. Aí... Ai, meu Deus. Eu tô caindo. Não vai deixar de cair. Olha, deixa eu ver como tá. Ai, que gostoso. Maria! Que delícia! Ai, Dudu. Olha onde a Maria foi. Ai! A Gabriela vai ali. Mentira! Onde a mãe ficou? Meu Deus, tá com água aqui. Cuidado na água. Que água gostosa. Oh, meu Deus do céu, quase que eu caí. Meu Deus. Quase que eu caí na água com o seu celular. Ai, meu Deus, eu tô ficando com medo de ir nessa mata, gente. Vai, vai. Oh, eu tô com muito medo, gente. Olha aqui. O Benjamin, você não tá com medo? Não, eu tô
Deixa eu mostrar o Benjamin pro pessoal. Ai, gente, será que tem muito pernilongo aqui? O Benjamin tá com o bebê reborn da Maju. Eu levei pra escola. Maria levou pra escola hoje, gente. Teve que não era pra levar, mas a tia deixou. Tá, vamos lá. Ai, gente. Ó, a gente vai um pouquinho por aqui. Qualquer coisa a gente sai do mato, hein? Cuidado. Aqui tem muito risco de ter escorpião, então tem que tomar cuidado. Gente, olha esse matagal aqui, meu Deus. Fica perto de mim, dá pra esperar? É muito perigoso, gente. Acho que eu não vou. Vamos voltar. Vamos voltar, Maria. Vamos voltar. Não, vamos voltar. Vamos voltar. Ai, os bichos estão me picando, vamos. Os bichos estão me picando. Maria, vem. Eu vou sair. Ai, corre. Esse foi o vídeo de hoje, gente. Até o próximo vídeo. Até. Fala aí, amado. Deixa muito like, se inscreve no nosso canal. A gente tá com muito medo, gente. Tá pegando fogo. A gente precisa sair daqui correndo. Tchau pra vocês. Tchau, tchau.